Fala galera, tá ao vivo aí, né? Eu tô aqui no norte de Minas, na cidade de Bocaiúva. Mostra aí pra vocês verem aí, olha isso aqui. Mostra aí. Isso aqui é uma escola técnica, né? Que já devia estar pronta aqui no meados de 2015. Então a gente tá falando aqui de quase 6 anos que tá parado aqui. Vou tentar entrar aqui, vou mostrar pra vocês o descaso que o governo do PT, da época do PT, da época da Dilma, né? Pra quem defende essa turma, eu não defendo política, eu não tenho política de mação, eu quero que esse político se exploda, mas eu vou escancarar tudo que tiver de escancarar, sabe por quê? Pra que, sabe, tiver deputado de peito, senador de peito, pra fazer projeto, pra que essa turma que fez isso aqui com o país seja preso, sabe, não pode se candidatar mais não. A senhora Dilma, mesmo na época que era presidente, que tinha esse projeto das escolas, né, da educação, nunca mais ser candidata. Até 2 anos atrás ela é candidata a senadora, podia ser candidata. Quer dizer, faz o que fez aqui, isso aqui é o norte, mostra pra lá, vai estar aqui no meio do nada, gente, olha isso aqui, não tem nada aqui, vai ter isso aqui, ó. Sei quantos milhões de reais? Mais de 40 milhões construídos. Mais de 40 milhões? Dinheiro, só jogar fora. Você tinha cuidado, pode entrar aí não, viu? Pode entrar aí não. Aqui, ó, outra coisa. Aberto. Qualquer um que chega aqui pode entrar pra fazer o que for, né? Não tem vigia. Quer dizer, tem até vigia que é pago pelo seu dinheiro e o vigia não tá aqui. Todo respeito ao vigia, mas não tem ninguém que entra, quem quiser. Comentando aqui pra vocês. Olha o tamanho. Olha isso aqui. Aí! Vou provocar aqui o nosso governador, o meu Zema, que vai falar assim: não, mas não tem dinheiro, o Estado está quebrado. O Estado está quebrado? O Estado está quebrado? Foi um projeto final do ano lá para a Assembleia, que o senhor sancionou agora, no final do ano, né, um projeto para aumentar 1/3 de férias para magistrado, para os magistrados, para os juízes, para os embargadores. Aí eu vou explicar para vocês. Você que é um trabalhador, você tem direito a férias, né? Uma férias. Os embargadores, essa turma, eles têm direito a duas. E nisso eles recebem 1/3 de férias deles. Sabe o que a gente aprovou lá na Câmara? Quer dizer, eu não, votei contra. Mas os deputados aprovaram, o nosso governador Romeu Zema pegou e sancionou para dobrar esse 1/3 de férias. Eles vão receber o dobro. Aí sabe quanto vai dar isso no ano? Mais ou menos, a gente calculou? 50 milhões de reais. 50 milhões de reais, para quem fica falando que o Estado está quebrado, mas paga terço de férias para desembargadores, dá para terminar isso aqui. Então, tá aqui, ó. Olha isso aqui. Vai entrar ali, vai compartilhando. Compartilha. Você que é brasileiro, você que não tem essa bobeira de esquerda, de direita, que se exploda essa turma. Isso aqui, gente, ó. Tem sanduíche. Você sabe quanto que fica isso aqui? Isso aqui é caro. Isso aqui é muito caro. Olha isso aqui. Olha a quantidade que tem aqui. Olha isso aqui. Mas vou mandar. Vou mandar aqui para mostrar para vocês. Entendeu? Quero para você que está assistindo aqui, viu? Independente de partido. Que se exploda PT, PSDB, PSL, ideologia de esquerda, isso aqui é dinheiro de vocês. Para quem fica defendendo partido aí, defendendo política, isso aqui é dinheiro de vocês. A dona Dilma, que fez isso na época dela, que esse programa dela de educação, e a gente já mostrou para vocês a quantidade de programa dela, né? Os programas, parece que o programa é para isso aqui, ó. Tinha programa de bicicleta, as bicicletas tá tudo encostado, tudo guardado. Olha isso aqui, ó. Só lembrando que a senhora Dilma, né? Aqui, ó. Facinho de dar dentro também, viu, gente? Só lembrando pra senhora Dilma que ela agora ela é aposentada como ex-presidente. Você que paga seus impostos, absurdo de imposto, tá pagando pra Dilma, pro Fernando Collor. Pra esses ex-presidentes, o Lula, a turma tudo, tá recebendo dinheiro. Então, o que eu queria explicar aqui, deputados, senadores, sabe, faça um projeto de lei, porque eu sou estadual, não consigo. Faça um projeto de lei pra prender quem faz isso com o dinheiro público. Né, vou mandar mais aqui, vou mandar. Vou mostrar pra vocês. Prende essa turma e outra coisa. Ficar inelegível. Porque o que eu falei pra vocês, o que a Dilma foi há 2 anos atrás? Candidata a senadora. Eu não entendo esse país. Esse país não tem condição pra essa turma, não. Os caras roubam, os caras faz isso, faz aquilo. E aponta que continua sendo candidato. Sabe, que não tem pena de morte, por isso que rouba. A minha humilde opinião, vai compartilhando. Quero pedir pra vocês, você não é nem de Minas Gerais, mas você que é um país livre, um país correto, compartilha essa live pra mim, sabe? Vamos mostrar pro Brasil inteiro aqui, ó. Olha isso pra vocês verem, olha aí, ó. Vou mostrar mais. Quero mostrar a entrada. Olha, ó. Vamos ver se nós conseguimos entrar aqui. Nunca vi um trem tão grande na minha vida. Tá fechado, não tem problema não. Mas vai entrar aqui pra mostrar pra vocês. Olha lá, pra lá tem mais. Viu, gente? Pra lá tem mais. Eu nunca vi uma coisa dessa, né? Escola técnica. Aí, ó. Aqui é o tamanho dela. Ó, olha aí pra vocês verem, ó. Se quiser entrar, gente, que roubado aqui já. Isso aqui, ó. Olha lá, tem mais pra lá também. Vamos ver se aqui consegue entrar aqui. Olha isso aqui. Né? Olha isso aqui, gente. Olha lá, a quantidade que tem aqui dentro. Não sei se dá pra vocês verem aqui.
dá pra entrar aqui, quer ver? Não, mas não vai dar pra entrar, não. Vamos tentar ali. Quer ver? E é vocês, aqui tem mais de 40 milhões de investidos aqui jogados no lixo, na lama. Aí tá falando que eu gosto de aparecer, né? O que, que vai adiantar, Cleitinho? O que, que vai adiantar? Eu quero mostrar isso pra vocês, que essas pessoas têm que ser punidas. O que não pode é continuar desse jeito, sabe? O que não pode é continuar essa safadeza, essa patifaria. Vamos ver se tem mais aqui. Ali dá pra ver. Vem cá, quer ver? Tá ao vivo, viu, gente? Esquenta não. Dá pra mostrar aí? Olha lá, aí pra você ver, ó. Entra aí, olha aí. Aí, ó. Sabe o que podia fazer nisso aqui? Uma cadeia pros políticos roubar, botar isso tudo aqui dentro aqui, ó. E sem nada, viu? Sem comida, sem nada. Deixar isso aqui de jeito aqui. Porque um político que rouba, pra vocês entenderem, vamos andar. Eu quero explicar pra vocês, um político que rouba dinheiro de vocês aí, sabe? Ele é tão assassino como qualquer outro assassino. Porque é muita gente que morre no hospital. É muita gente que morre, né, na fila de uma UPA. Por quê? Por causa de desvio de dinheiro. Dinheiro que podia estar sendo investido. Tá aqui parado aqui, ó. Tá aqui. Quer lá na frente pra mostrar pra vocês. Quer ir lá. Quer pedir humildemente pra você que tá assistindo a live aí, compartilha essa live aí. Independente se você não é de Minas Gerais, se você é de outro estado, sabe? Você que é brasileiro, sabe? Você que não tem essa frescuragem de negócio de esquerda e de direita, fica defendendo político, porque político nenhum, nem eu tenho que ser defendido. O que eu tô fazendo aqui é minha obrigação. Né? Você tá querendo aparecer. É minha função fiscalizar. Isso aqui é em Bocaiúva, no norte de Minas. Outra coisa que eu quero falar aqui pro pessoal do norte de Minas também, viu? Pra todo o pessoal do norte de Minas. Para, sabe, de ser iludido com um político que chega na época de campanha de helicóptero, de avião aqui, jogando migalha pra vocês e vocês aceitando. Sabe, vamos parar com isso. O norte de Minas nunca progrediu porque nunca teve político pra representar vocês, que só aparece aqui em época de campanha. Sabe, só aparece aqui pra tomar voto pra vocês, mas não resolve nada. E antes de falar que eu tô fiscalizando. Sabe por quê? Porque eu tenho que mostrar, isso aqui vai ficar aqui até quando? Isso aqui vai ficar aqui até quando? Eu não sou comparativista, não. Anastasia. Não sou comparativista. O que tiver de errado aqui em Minas Gerais, que eu vou escancarar e vou mostrar, é minha função. E eu quero provocar o Zema. Zema, você sancionou uma lei agora, em dezembro, em pandemia. Sabe, o Estado quebrado, igual você fala, para dobrar o teto de ferro para os empregadores, para juiz. Eu votei contra. Vai dar mais de 50 milhões ao ano. Quer dizer que tem dinheiro. Não tem dinheiro para educação, não tem dinheiro para valorizar o professor, mas tem dinheiro para o desembargador. Tem dinheiro para um desembargador que ganha auxílio moradia, que ganha auxílio politó, né? Que ganha o que mais? Ganha auxílio doença, ganha não sei mais do que o escambau, mas tem para dobrar o teto de férias deles. Sabe, mas para poder ajudar o professor, não tem, para ajudar a educação. Olha isso aqui, gente, ó. Olha isso aqui, ó. Isso é o retrato do PT. Sabe que fora que valoriza a educação? O Pimentel, né, Pimentel? Aí que alguém vai mostrar para vocês a placa. Vou mostrar pra vocês. Tô nem aí. Bom, falei como político, eu ia pra fazenda política, um Big Brother. Que eu ia escancarar tudo, ia mostrar tudo que tivesse errado. É a minha função fazer isso, sabe? Que quem deve tivesse mais político fazendo isso, eu quero chamar a atenção pra você. Você tá falando que eu tô querendo só mostrar, né? Só fiscalizar. Você tá vendo a sua casa, seu vizinho sendo roubado. Você vai entrar dentro da sua casa e vai ficar calado, vai ser omisso? Ou você vai chamar a polícia, você vai denunciar? Eu tô vendo essa patifaria aqui no meu estado, falando que o estado tá quebrado por situações como essa aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Bocaiúva, 26 de dezembro de 2016. Sabe quem que é o governador aqui? Senhor Pimentel. Professor, viu, gente? Doutorado, mestrado. E a professora, olha isso aqui. Olha isso aí que vocês viram, ó. E aqui vamos falar pra vocês entenderem. Aqui, ó. Tem gente que deve ficar aqui, é pago pelo seu dinheiro, porque quem tá aqui é pago pelo seu dinheiro. Mas não tá aqui. Então quem quiser entrar aqui e quer roubar, olha aqui, ó. Se eu quiser entrar aqui dentro aqui, ó. Olha isso aqui. Um monte de coisa tem aqui, ó. Ó. Entendeu? Tem mais aqui. Olha lá. Vem cá, vamos ver, vai ficar escuro. O que, que é isso aqui? Deixa eu pegar pra cá. Gente, tá ao vivo, viu? Vocês entendem aí. E compartilha. Senta o dedo aí, compartilha pra escancar o Brasil inteiro. O que que o PT, gente? O PT que é da educação, o PT que é do norte, o PT que olha os pobres. Olha o norte de Minas aqui, gente. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha lá dentro, lá. Tem mais, tem que mostrar. Vou mostrar. Não sou omisso. Não tem conchave com ninguém, tem conchave com vocês. Tem conchave com vocês. Entra, compartilha aí. Senta o dedo aí. Olha isso aqui. Vai ficar escuro, viu? Aqui, ó, granito aqui pra toda hora. Aqui, ó, granito. Eu tô
falando, qualquer um que eu quero chamar a atenção da prefeitura aqui de Bocaiúva pra olhar isso aqui, que isso é um patrimônio municipal também. Colocar alguém pra tomar conta aqui. Porque depois desse vídeo aqui que vai mostrar no Brasil inteiro a situação, o que vai vir que a gente querer roubar aqui? Não é brincadeira, não, vai ficar pior. Tem teatro. Jeito de mostrar, não tem escuro. Tá dando. Tá dando teatro. Pra mostrar? Teatro, gente. É o teatro mesmo. É o teatro da Dilma, do Lula. Né? É o teatro que rendeu. É o teatro fazendo você de palhaço. Entendeu? Tá aqui, ó. Isso aqui, ó. Mais de não sei quantos milhões. Vamos rodar mais aí. Que é grande, gente? Que é enorme. Nunca vi um trem desse, não. Bocaiúva, Minas Gerais. Aí, ó. Vamos ver. Esse aqui é a Porta da Esperança. Não, vai sair lá. Viu? Olha, não tem mimimi comigo, não. Eu tava aqui. Queria chamar a atenção aqui dos deputados. Se os deputados quiserem o senador aqui de Minas Gerais, eu topo. Que tal se cada um mandar um recurso pra cá? Eu ajudo. Se pra terminar isso aqui fica não sei quantos milhões, 10, 15, 30, 40, eu quero ajudar. Cada deputado aqui tem 77 deputados estaduais, 55 federais. Se cada um dá 1 milhão, a gente termina isso aqui, põe pra funcionar. Eu quero entrar. Tô trazendo aqui só a denúncia, não. Tô trazendo aqui solução também. Viu? Vamos subir aqui pra ver o que tem aqui em cima aqui. É? Olha isso aqui. Tem que mostrar muita coisa que eu já mostrei, já resolveu através da minha fiscalização, através do meu barulho. Se não fosse meu barulho, não tinha resolvido, não. Então eu vou escancarar. Eu peço pra você, sabe que não é que fica nessa mimimi, nessa bobeira de esquerda e de direita. Olha isso aqui, gente. Olha isso aí, ó. Entendeu? Vou tentar abrir aqui. Aqui seria as salas, né? Pode ser mais um vizinho isso aqui. Fechar. Não, mas tem ali tem um negócio aberto ali. Vamos entrar. Aqui tá aberto, ó. Aí, ó. Olha que chique. Olha isso aqui. Olha que massinha. Tudo agora. É uma sala de curso técnico. Mas aqui, cara, é uma sala de curso técnico, né? Eu fico até um pouco ansioso, nervoso, você que está assistindo aqui, mas ela não tá na cara do povo brasileiro, não tem condição de passar nessa, não. Isso aqui, gente, é dinheiro assim desse. Eu tô vendo aqui, ó, o arroz mais caro, tô vendo a gasolina mais cara, tô vendo o diesel mais caro, saco de cimento mais caro, né? O que mais? Óleo mais caro, gás mais caro, gás que é 40, 80. Aí pagando imposto, cada tipo de imposto mais caro, para pagar comida mais cara, para pagar privilégio político, para pegar seu dinheiro e jogar no lado, para dar jogada aqui. Isso aqui é dinheiro de vocês. Cada tempo montado aqui, ó, isso aqui está aqui, ó. Isso aqui é tudo dinheiro de vocês. Até essa porta que está aqui, ó, tudo é dinheiro de vocês. O que eu peço, sabe que é o problema do político? Vamos mandar mais aqui. O político, vai lá na casa do político e olha a casa dele se não está bem cuidado. Olha se o carro dele não está bem cuidado. Por que o político não pode tratar o bem público como isso aqui, como ele trata a casa dele? É isso que tem que mudar a consciência política do Brasil. O político precisa tratar o bem público, sabe? Como ele trata a casa dele. A mesma coisa que uma escola dessa aqui, quando um governador, um presidente resolveu fazer isso aqui, ter responsabilidade com o dinheiro de vocês, é fazer politicar, não. Pera aí, gente, vamos ali montar ali, sabe? Vamos ganhar voto, época de campanha, depois a gente vê o que que faz. E tá desse jeito aqui, milhões de dinheiro jogado fora. Então a gente pede aqui, sabe, atenção do Ministério Público, sabe? Atenção do Judiciário, que eu tenho o maior respeito por vocês também, sabe? Olhem com carinho a situação pra gente. Isso aqui não pode continuar, não. Essas pessoas têm que ser punidas. Essas pessoas não podem ficar livres, não. Sabe? Enquanto é um cidadão implorando um auxílio emergencial para receber durante a pandemia, esses caras fazem o que fazem aqui, igual a Dilma, o próprio Fernando Collor, sabe? Esses caras fez o que fez nesse país, que Sarney, essa turma aí que só destruiu esse país aqui, recebe aposentadoria, recebe privilégio, tem segurança, enquanto a educação continua desse jeito aqui. E a gente vai mudar esse país, gente. Quero pedir humildemente pra você que tá vendo a live aí, sabe? Compartilha ela pra mim, sabe? A gente tem que mostrar isso aqui pro país pra conscientizar. A minha política, ela é muito voltada de conscientização. Te conscientizar, te alertar, porque tem muito cabresca ainda, isso precisa acabar. Só precisa terminar no país isso. E é isso que eu tô tentando fazer. É mostrar o que é a verdadeira política, que nós somos empregados de vocês. Para de idolatrar político. Eu não mereço ser idolatrado, não, sou muito bem pago, meu salário está em dia. Durante a pandemia, todo primeiro dia do mês caiu meu salário. Então eu tenho que ter consciência e trabalhar para vocês. Eu tenho que colocar no lugar de vocês. Muita gente ficou aí agora desempregada, muita gente sem trabalhar, com o seu comércio fechado, pagando imposto para pagar o salário político. Para o político fazer o que vem fazendo. Para um cara igual lá de São Paulo, lá que é prefeito Covas lá, ter a audácia de querer aumentar o salário dele. Tá num momento de crise dessa. Um monte de vereador aumentando salário. Tá onde? Sabe? Pela, tem limite isso aqui, cara. Compartilha isso aí, sabe por quê? Pra gente alertar o povo. Sabe? Político não tem que ser bajulado, político tem que ser cobrado. Eu tenho que ser cobrado todos os dias. Sabe? Eu tenho que acordar e pensar o que eu posso fazer pra vocês. Então não tem que idolatrar político, não. Sabe? Para com isso. Sabe? Cobra do político aí pra você ver. Mais sala aqui, ó.
Olha isso aqui, tá fechado. Dá pra mostrar aí, ó. Olha lá, tem umas caixas lá também, ó. Aí, ó, a situação que tá. Entendeu? Mais de milhões jogados fora aqui. Isso aqui, gente, é no norte de Minas, uma cidade de Bocaiúva. Igual isso aqui, vocês não têm noção que tem no país, não. Agora você junta isso tudo. Aí eu quero finalizar essa live falando, junta, aqui é 40, tem outro lugar que a gente já foi 100, tem outro lugar que já foi 50, a gente tá falando de bilhões até trilhões. Aí quando um político, um prefeito, um governador, igual o governador fica falando o tempo todo que o Estado tá quebrado, aumentando terço, né, de férias para magistrado, o país tá quebrado. Eu vou deixar essa reflexão para vocês aqui. Vou terminar pedindo para você que tá aí ao vivo agora, não sei quantas pessoas estão ao vivo, compartilhar, sabe? Eu quero fazer um país tá quebrado, o país nunca teve quebrado. Você pode ter certeza disso, sabe? Porque tudo que você faz, você paga imposto. Até para respirar, você paga imposto. Sabe o que, que acontece? O país sempre foi roubado. Sempre o mau uso e o desperdício do dinheiro público. E é isso que futuros prefeitos que entraram agora, futuros vereadores, eu como deputado, precisa conscientizar. O dinheiro não é meu, o dinheiro não é do prefeito, o dinheiro não é do governador, o dinheiro é de vocês. Então, cada político que entra na política tem que ter essa responsabilidade, entender que está ali para servir, não é para ser servido. Para que isso acabe, para que isso nunca mais aconteça. Eu tenho um projeto de lei, que é aqui do Estado aqui também, que enquanto não terminar essas obras, não pode fazer mais obras. Porque é tudo obra eleitoreira. Aí vem outro governador e entra e vai fazer outras obras e acaba que não termina essa e faz outra e não termina. E isso precisa acabar. E eu queria falar aqui, sabe, para que tenha uma lei. Eu não estou aí ainda, mas um dia eu vou chegar aí, vocês podem ter certeza disso. Criar a lei, porque a política que fizer isso aqui, ela tem que ficar inelegível. Se ele não teve a competência durante os 4 anos de te representar, de fazer um bom trabalho para você, ele não merece mais ser candidato, não. Então pense nisso, reflita nisso, sabe? Compartilha esse vídeo para o país inteiro. E só para mostrar, né, para essas pessoas que eu sou PT, eu sou PSDB, eu sou esquerda, eu sou direita. O país não anda por causa disso aí, ó, por causa dessa bobeira. Olha o que, que o PT fez com esse país aí. Beleza? Tamo junto.